Catiara furou viatura na Valéria. Em intenso confronto. Sem mais delongas. Entenda agora. Uma viatura da PM, no troca-troca que aconteceu na Rua das Palmeiras, uma das localidades mais temidas no bairro de Valéria, foi alvejada durante intensa troca com os coros de rato do Coroa 33. Na visão, um soldado da polícia foi atingido por estilhaços. A troca de tiros com os coros de rato, como foi dito acima, aconteceu na Rua das Palmeiras, no bairro Nova Brasília de Valéria, na madrugada deste sábado 15. Onde muitos pensavam ser o bonde do maluco entrando na localidade, mas no fim, foi a polícia, que tentou avançar, mas ficaram pelo meio do caminho. E pediram apoio. E de acordo com informações da polícia, as guarnições da 31 CIPM, estavam em rondas, quando foram recebidas pelos coros da Catiara. Houve o famosinho revide, e solicitação de apoio via rádio. Foram realizadas incursões e saturação com as viaturas que chegaram no apoio, porém os indivíduos fugiram para a região de mata. Onde lá, eles empreendem fuga, para diferentes esconderijos que os mesmos têm dentro do grandioso bairro de Valéria. E durante o início da trocação, uma viatura foi alvejada no capô, para-brisa e pneu, além de estilhaços terem atingido a testa do motorista. Após cessada a situação, o policial militar foi para a unidade de pronto atendimento de Valéria, e passa bem. As equipes da Rondez do BTS e outras unidades deram apoio na ocorrência. Ninguém foi preso até o momento. Mas na visão, no contexto geral, essa investida no bairro de Valéria deve ter a ver com alguma grande operação contra o núcleo Catiara. Certa vez, que o Coroa Doron e Deli, ambos eram grandes dentro da cúpula de Cigano, 33, e JP, e eles, foram de arrasta para baixo, nesse mesmo dia. Além deles, muitos estão dizendo que dois homens que também eram envolvidos com a Catiara, foram de arrasta em operação no bairro da Palestina. Porém, nenhuma foto deles chegaram até o conhecimento do canal FDB original. Seja como for, quem quiser fortalecer o trampo do canal, com alguma batida, chega no link do primeiro comentário fixado. Que Jesus, o Filho de Deus, proteja a sua vida.